Fala, meus irmãos, tudo na Santa Paz? Como já é de praxe, todos os sábados eu assino vários certificados do pessoal que fez o curso aqui na Vestical Treinamentos Presencial. E hoje é o dia. Vamos acompanhar isso aí? Vem comigo. Esse aqui é o modelo dos nossos certificados presenciais, tá? Muitos que fazem o curso online também recebem esse mesmo modelo. Ótimo, maravilha. E aqui já tem um assinado, que é do João Vitor. Não vou mostrar todos os seus dados, mas está aqui do João. E vamos assinar mais um. Dessa vez, vamos assinar o do Marcos. Vem comigo, bora. Meteu o rabisco aqui. Os nossos certificados vêm com essa particularidade, que é do CBO, e vem aqui com selo de garantia. Na parte de trás vem as características do curso, perfeito? Está aqui relações humano-trabalho, princípios éticos, e vai comunicação, furtos, roubos, técnicas e as suas atribuições na área de portaria, e o fundamental, nosso selo de qualidade e garantia, e o nosso CNPJ, a maior escola de formação do Brasil. Para quem não sabe, a nossa escola fica em Goiânia, no estado de Goiás. Estou aqui na nossa recepção maravilhosa. Estamos aqui finalizando mais um dia de trabalho, assinando as certificações para que os nossos alunos venham entrar no mercado de uma forma plena e com a qualificação da Vestical Treinamentos, que é uma das maiores escolas de formação do Brasil e, por que não dizer, uma das maiores do mundo em certificação na área de portaria. Bênção de Deus! Obrigado pela confiança, pela credibilidade. Outra particularidade que os nossos certificados têm é o número de registro. Está aqui 2022, o número começou com 000,1. Então, esse aqui é o nosso aluno 9.014. Olha aí que maravilha. 9.014 alunos já passaram pelo curso presencial do Vestical Treinamento. Será que nós temos ou não? Comprometimento e responsabilidade com os nossos alunos, graças a Deus. Para quem não sabe, a nossa escola fica em Goiânia, no estado de Goiás. Estou aqui na nossa recepção maravilhosa. Estamos aqui finalizando mais um dia de trabalho, assinando as certificações para que os nossos alunos venham entrar no mercado de uma forma plena e com a qualificação da Vestical Treinamentos, que é uma das maiores escolas de formação do Brasil e, por que não dizer, uma das maiores do mundo em certificação na área de portaria. Bênção de Deus! Obrigado pela confiança, pela credibilidade.